Fala galera, beleza? Arthur do canal Mamãe Falei. Desculpa a demora para gravar o vídeo, meu, é que realmente tá muito difícil. Eu preciso falar do Flávio Bolsonaro, preciso falar do PSL, eu sei que tem um monte de coisa pra falar, mas não dá tempo de parar. Inclusive, para quem me acompanha no Instagram, me acompanha no Instagram e segue lá. O trabalho continua. A eleição passou, nós ganhamos a eleição, mas a gente não para. Nossa mensagem está sendo passada. Inclusive, quarta-feira agora, eu dirigi mais de 1.000 quilômetros só para ir para Rio Preto, para fazer palestra, para dar entrevista em rádio, para fazer debate com o pessoal de lá. O nosso trabalho não parou, nós estamos continuando para passar essa mensagem como mensagem 2019 com tudo, tá? Vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui para você, já tem o primeiro recado. Se cadastrar no link porque tem surpresa do Brasil Paralelo e o assunto é justamente isso, justamente fake news, narrativas, justamente para a gente combater essa mídia podre que a gente tem aqui. Se cadastra nesse link, tem coisa gratuita vindo aí do Brasil Paralelo. Vamos lá. Eu vou começar citando uma lei, vou ser bem legalista e a partir dela eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo. Na hipótese de doações realizadas por meio de modalidades previstas nos incisos 3 e 4 dos incisos desse artigo, fraudes ou erros cometidos pelo doador sem conhecimento dos candidatos, partidos ou coligações, não ensejarão a responsabilidade desses nem a rejeição de suas contas eleitorais. Isso é redação dada pela Lei 13.488 de 2017. Ou seja, todo erro, toda irregularidade, qualquer coisa que tiver com doação que o candidato não souber ou não tiver responsabilidade, não tiver como atuar contra aquilo, ele não tem como, não tem responsabilidade sobre aquilo. Por que que eu estou falando isso? Tá um murmurinho, vocês devem estar vendo ali, sair na Folha, sair no UOL, sair agora no, no, na Istoé, né? Istoé, meu, eu dou um passo, os caras, ah, meu Deus, vamos falar mal de alguém de direita ali, que as minhas contas foram rejeitadas. E, na verdade, não tem nada de errado, mas as manchetes, assim, elas são absurdas e é justamente disso que eu quero falar. Eu vou explicar, só pra vocês terem uma ideia aqui, uma das manchetes é o seguinte: com doação de morto, deputado do MBL tem contas reprovadas por procuradoria. Quando você lê uma coisa dessa, o que que você pensa? Fala, meu Deus, votei num tranqueiro. Esse cara, achei que ele era honesto, achei que ele queria fazer a mudança e no final das contas ele tá fazendo igual, ele tá pegando dinheiro. Vamos lá, vamos ver exatamente o que acontece. Vamos supor que você queira ferrar alguém. Você quer ferrar alguém. Aí você vai ver a conta do cara. Bom, reprovou a conta do Arthur. Vamos lá falar mal dele. Bom, tem caixa 2? Não tem. Tem abuso de poder econômico? Putz, não tem também. Tem fraude? Não tem. Tem esquema? Pô, não tem nada, meu. Vamos ver o que que tem aqui. E eu vou contar as irregularidades de campanha para você entender exatamente o que que é. Vamos lá. A primeira delas. Vamos supor que eu quero ferrar alguém, eu tô vendo as irregularidades, aí tem uma irregularidade aqui. Nós vamos pagar uma vez um hotel lá em Ribeirão Preto, acho que foi, e hotel baratinho, tá? Dividir com mais de duas pessoas o quarto. Hotel acho que era de R$ 100 a diária, não é nada de 5 estrelas, enfim. Chegou lá na hora de pagar, o hotel emitiu a nota errada. Ele emitiu, em vez de emitir para o Arthur Doval, emitiu para Kim Kataguiri. O que que nós fizemos? Nós cancelamos a nota Kim Kataguiri e colocamos a nota Arthur Doval. Beleza, aponta. Colocamos ali, ó, teve um erro aqui, mas o erro já está consertado. Isso dá mídia? Putz, não dá. Vamos ver outra coisa. Vamos lá. Bom, tá tendo irregularidade no nome das pessoas, de alguns nomes, né, doados com o imposto de renda dessas pessoas. Vamos lá. O Arthur tem responsabilidade sobre isso? Não, não tem. Eu não tenho como saber como o cara declarou o imposto de renda dele. Eu não tenho. Isso foge do meu controle, tá? Isso só para localizar vocês, duas coisas. Primeiro, quando você faz uma campanha, não é que o dinheiro vai caindo na tua conta e você vai usando. Você abre uma conta para campanha. Tudo que entra ali tem que ter origem e tudo que sai tem que ter nota. Ponto final. Quando a gente foi fazer a vaquinha online, a gente também não escolhe qualquer empresa. Tinha lá seis ou oito, eram pouquíssimas empresas homologadas pelo TSE. Nós contratamos a empresa que estava homologada pelo TSE e começamos a receber doação. E o dinheiro não cai na nossa conta, o dinheiro vai ficando lá. Uma hora, quando estava no começo, a gente começou a reparar que tinha umas coisas suspeitas, uns nomes ali meio que envolvidos com ficha criminal, etc. E começou a cancelar, começou a recusar algumas doações. Mesmo a gente não tendo responsabilidade sobre isso. Mas chegou uma hora que a gente perdeu o controle. Inclusive, cara, eu quero até agradecer a você, cara, porque é o seguinte, isso até me emociona um pouco. Eu fui o recordista, fui o número um, o recordista em número de doações individuais, cara. Assim, não em valor absoluto, porque os meus doadores não eram os mais ricos, mas eram os mais numerosos, cara. Então, obrigado. Do Brasil inteiro, eu fui o recordista em doações individuais. É impossível que eu conseguisse olhar doação por doação e visse
como o cara declarou aquilo no imposto de renda dele. É impossível. E mesmo que eu conseguisse ver, não é de minha responsabilidade. Eu não tenho responsabilidade sobre isso. E aí, o que acontece? Muitas vezes o cara colocava assim no imposto de, na doação dele. Começou, sei lá, o cara chamava Mauro Dantas. Ele colocava lá Mauro Dantas. Na hora de declarar no imposto de renda dele, a Receita Federal, o nome do cara era Mauro Eunício Silva Souza Hernandes Dantas Filho. Ah, meu Deus, irregularidade. Então, isso dá apontamento. Beleza. Eu quero ferrar o Arthur, eu sou da mídia, quero ferrar o Arthur. Eu vou falar que é... Não, coloca que tem irregularidades. Bom, tem irregularidades nos nomes. Beleza. Aí... bom, o que aconteceu? Quando a empresa da vaquinha fechou as contas, eles mandaram para nós o valor, o dinheiro na conta, e você tem 72 horas para recorrer, para justificar esse valor. Ou seja, 3 dias. Chegou o dinheiro na conta, imediatamente pedimos a nota. Eles demoraram, não fomos nós, eles demoraram, em vez de 3 dias, demoraram 5 dias. E a gente pegou a nota e justificou. Então tá justificado. Só que em vez de 3 dias, 72 horas, 5 dias. Não por culpa nossa, por culpa da empresa. Bom, como é que eu vou falar isso? Isso aqui gera comoção? Isso aqui é coisa muito errada? Não, então coloca o quê? Bom, coloca aqui, ó. Como é que eles colocaram? Vou falar até exatamente. Mais de 54 mil não estão sem relatórios financeiros. Mentira! Tem um relatório, só que em vez de ser entregue a 72 horas, foi entregue em 5 dias. Em vez de 3 dias, foi entregue a 5 dias. Mas isso não dá mídia. Então fala que tá isso aí tudo sem relatório. Parece, o que que parece? Parece que alguém veio, deu 50 mil reais pra minha campanha e ó, ficou no ar, hein? Caixa 2 ou sei lá o quê. Não, mentira! Isso é acúmulo de doações espontâneas que a empresa demorou, em vez de 3 dias, 5 dias para colocar a nota. E nós justificamos, né? Beleza. Vamos ver outro apontamento aqui, doação de estrangeiros. Você fala, meu Deus, doação de estrangeiro. Doação de estrangeiro não pode, porque fere a soberania nacional, é influência estrangeira na nossa eleição. Aí você fala, bom, vamos ver aqui como é que foi a doação de estrangeiro. Bom, foi R$1.000. A influência estrangeira foi R$1.000. E não é que o cara chegou aqui, o Arthur, sou americano aqui, da CIA, eu quero te dar R$200.000, R$300.000 para você fazer a sua campanha. Não foi doação direta, foi doação pela vaquinha. Eu não tenho como controlar, é impossível, não tem como eu saber qual que é a doação que o cara tá me fazendo. Isso aí é via vaquinha. E aí, o cara fala, bom, isso aí não gera mídia. Isso aí a gente vai colocar matéria e ninguém vai ler. A gente precisa de um motivo, a gente precisa de alguma coisa forte para ferrar o Arthur. Achamos! Tá aqui o motivo, vamos colocar que ele recebeu doação de morto. E se prepara, porque olha como foi a doação de morto que eu recebi. Vamos lá. 3 CPFs, ou seja, 3 pessoas. Olha que coincidência, no mesmo dia, me fizeram doações de R$10, totalizando a quantia de, senta, R$70. Só o quê? R$70.000? Não, R$70. 3 pessoas, no mesmo dia, fizeram doações de R$10, totalizando R$70, essas pessoas estavam mortas. Aí eu pergunto para você, nós temos duas possibilidades. A primeira possibilidade é que, coincidentemente, essas pessoas que doaram para mim no mesmo dia, morreram durante a campanha. Essas pessoas no mesmo dia doaram e morreram durante a campanha. A outra possibilidade, alguém agiu de má fé, já querendo arrumar algum fiozinho para falar depois. O que que você acha que foi? Eu não vou falar nada. O que que você acha que foi? Aí eu pergunto para você. Você acha que eu preciso fraudar 3 CPFs para receber a enorme quantia de R$70? Você acha isso? Aí você acha que a manchete ou a matéria em si explicam isso? Não. Aqui eles dizem o seguinte. Vou até ler para vocês como é que os caras falaram aqui, ó. O relatório aponta que entre as irregularidades... também foram detectadas inconsistências na situação fiscal dos doadores e até contribuintes com CPF cancelado por óbito. Quando você lê isso aqui, você fala, meu Deus, o cara é um tranqueira, caramba, tem gente morta, tá fazendo falcatrua, tá pegando dinheiro de morto. R$70, brother, R$70. E mais, que fosse um centavo, se tivesse errado, tinha que cobrar mesmo. Mas isso, de acordo com a lei, não sou eu que estou falando, isso não é responsabilidade minha. O cara doou pela vaquinha, eu não tenho como saber. O cara que está doando, conferir CPF por CPF, eu não vejo a declaração de imposto de renda do cara, não tenho como saber. E aí é o seguinte, agora eu vou falar a parte para você ficar tranquilo, e a parte para você ficar nervoso junto comigo. A parte para você ficar tranquilo é o seguinte, obviamente não tem um centavo da minha campanha errado, não tem nada sem origem e nada sem nota, tá tudo certo. Então, eu não vou perder mandato, não tem nada assim, não, isso não perde mandato.
Então fique tranquilo, tô eleito, vou assumir, tá tudo certo. Agora é a parte que você vai ficar nervoso comigo. Isso acarreta em penalidades. Quais são as penalidades? Multa. Ou seja, eu vou ter que pagar para o partido uma multa. Sabe qual que é o valor que eles estão pleiteando? Mais de 60 mil reais. Pois é, eu vou ter que pagar mais de 60 mil reais por causa disso. É óbvio, óbvio que nós vamos recorrer. Só que até lá, a gente vai ficar com essa pulguinha atrás da orelha. Outras pessoas também estão, várias pessoas estão ali cheio de pelo em ovo, procurando um monte de coisinha aqui para cobrar multa, para ficar pagando para o partido. Não vou falar todas elas, uma que está pública eu vou falar é a Janaína Pascoal, que eu tenho certeza que não fez nada errado. Tenho certeza que a Janaína não fez caixa 2, não teve fraude, não teve abuso de poder econômico, teve nada demais. Ela também ali, infelizmente, teve as contas reprovadas, mas. Isso aqui tá me deixando tranquilo. O que me deixa muito, muito, muito nervoso, não tô conseguindo dormir, é um cara que ele é muito levado a sério. Esse cara é muito levado a sério. Ele fez um tweet, na verdade, até fechei aqui. Ele falou o seguinte, né? O Arthur, com esse dinheiro aí todo não declarado da sua campanha, você usou para quê? Para comprar página de meme? Né? Esse cara hiper levado a sério é o PC Siqueira. Então, eu vou deixar um desafio a você, PC Siqueira, e a você, Cauê Moura, né, que falou que vai revirar a minha vida, vai fazer da minha vida um inferno, meu Deus. Vamos lá. Vocês podem revirar, vocês podem procurar. É tudo público. Procurem. Vai lá, procura. Se vocês acharem um centavo da minha conta, um centavo ali da minha campanha que não esteja declarado ou que esteja sem nota, se você achar um centavo, o que eu tiver que pagar de multa pro partido, eu pago o dobro para vocês. E aí vocês fazem o que quiser com o dinheiro. Ah, não quero teu dinheiro. Quer sim. Doa, faz um churrasco, faz o que você quiser, mas olha só que oportunidade eu tô dando para vocês. Vocês procurem, se vocês acharem um centavo, que seja de caixa 2, de fraude, ou que não tenha nota, ou que não tenha origem, vocês vão ganhar o dobro do que eu tiver que pagar pro partido para vocês. Só que se vocês não acharem, vocês debatem comigo. Os dois contra um, daquele jeito. Escolhe o dia, o local, a hora, etc. Vamos fazer isso aí? Desafio lançado. E para você que votou em mim e tá vendo esse vídeo, eu deixo para você a pergunta: você se arrepende de votar em mim por causa disso? Ou você acha que isso vai dar ainda mais força para que a gente continue lutando? Essa é a pergunta que eu deixo para você. Se você quer lutar contra isso, se você acha que a mídia é podre, nós estamos já de saco cheio de falsas notícias, de falsas narrativas, link na descrição desse vídeo, se cadastre para que você esteja pronto para receber o conteúdo gratuito que o Brasil Paralelo vai ter e tem uma importância fundamental para que a gente mude esse país. Um abraço e vamos continuar, e vamos questionar tudo.